fire somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place is grown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Fala, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, vou gravar pra vocês. Na realidade, eu já gravei uma faxina pesada. São 6 horas da tarde, eu passei a tarde toda faxinando essa casa, gente. Fiz uma faxina completona aí pra vocês, tá bom? E tô esperando meu marido chegar agora, daqui a pouquinho a gente vai lá no shopping, vou comprar um tapete novo pra decorar aqui a nossa sala, tá bom, gente? Tá. Então a faxina de hoje tá muito completa, faxinei a área gourmet, quarto, sala, joguei água em tudo, faxinei banheiro, tá sensacional, gente. Vocês vão, olha, pirar na faxina que eu fiz, tá bom? Mas antes da gente ir pra esse vídeo, hoje eu tô fazendo esse vídeo em parceria com a minha amiga maravilhosa. E hoje o vídeo, gente, é em especial com essa pessoa adorável, maravilhosa, que é, né, gente, a Jéssica Cândido, gente. Choveu de gente lá no meu direct falando, é que eu postei, né, uns stories falando, quem vocês acham que eu vou fazer collab? E aí todo mundo falou, Jéssica, Mayara... Jéssica, Mayara, todo mundo falando. Eu falei, ah, vocês acertaram, né? Vai ser com a Jéssica Cândido, gente. Essa pessoa, ela é maravilhosa. Sério mesmo, ela é adorável, ela é encantadora, ela é muito meiga. Sabe aquela pessoa, assim, que a gente pega uma confiança de conversar? E a casa dela é super fofa. O quarto dela, a cama posta que ela faz, café da manhã, mesa posta, gente. A cozinha, a área gourmet dela é sensacional. A mesa que ela tem na área gourmet dela, gente, é incrível. Então eu convido todos vocês a irem assistir o vídeo dela depois que vocês assistirem o meu, tá bom? Eu vou deixar o primeiro link aqui na descrição, tá bom? Deixa seu like, coloca lá a hashtag Vim pela Mayara Silva, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem do canalzinho dela. Não tem como a gente não se apaixonar. A gente começa a maratonar. Eu mesma assisto o vídeo dela todos os dias, principalmente de faxina, rotina de dona de casa. Ela grava também vídeo de rotina, tipo de comprinhas pro lar, rotina do dia a dia, de dona de casa, né? Então vocês vão amar conhecer a Jéssica, tá bom? Então é isso, amiga. Um grande beijo no coração de vocês. Bora aí assistir o vídeo de faxina. Espero que vocês gostem bastante. E também depois vocês vão assistir o vídeo da minha amiga, tá bom? Um beijo, Jé, no seu coração. Para de falação e bora lá pro vídeo. Ó, gente, os produtinhos que eu vou estar utilizando pra lavar o banheiro aqui vai ser esse Cif, né? Que eu vou usar aqui. Vou usar também esse pato. Eu gosto do roxinho, mas esse tava na promoção e eu quis pegar pra experimentar. Gente, eu confesso pra vocês que eu não gostei muito. Eu prefiro o roxinho, sabe? Aí eu peguei também esse desinfetante aqui, que eu já falei pra vocês que ele é maravilhoso. Eu peguei um floral e um de lavanda. Vou usar também detergente, uma buchinha e Kiboa, que eu também amo usar Kiboa aqui no banheiro, tá? Então vai ser esses produtinhos que eu vou estar utilizando. Então bora faxinar que esse banheiro tá horrível. Não vou ficar falando muito agora, tá bom? Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Let it go.
the pillows off the bed. Blow the candles out, move your body slow. If you got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Something on your mind, I'ma try to help you let it go. You got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Bastante pra lavar esse banheiro, porque eu lavei todas as paredes, eu não mostrei tudo pra vocês, senão vai ficar muito grande, tá? Que agora ainda tem a quarto, sala, cozinha, os dois quartos lá fora. Então, ó, o banheiro tá limpinho, lavei o chão, lavei toda a pia, lavei o vaso, agora temos tampa no vaso, né, gente? A gente tava sem tampa, agora a gente tem, olha que coisa mais linda. Então, coloquei um desinfetante ali dentro, lavei esse box bem lavadinho, limpei tudo, coloquei tapetinho limpo, coloquei jogo de toalha, toalhinha de rosto também, tá tudo limpinho. E olha que linda que tá essa plantinha, gente, olha que coisa mais linda. Então, aqui tá tudo limpinho, agora a gente vai partir pro quarto. Então, bora lá. My best friend didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Graças a Deus, olha a sujeira. Nem vou lavar. Nem vou lavar a área agora, só vou lavar a área gourmet. Lá o fundo, né? Que tá muito sujo.
Mas aqui à frente eu vou deixar pra lavar no próximo vídeo, tá, gente? Olha que chuvinha mais abençoada por Deus. Meu Deus, graças a Deus. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible not melting. Gente, já terminei de limpar todo o quarto. Lavei o banheiro, né? Como mostrei pra vocês aí no comecinho do vídeo. Comecei lavando meu banheiro, limpei meu quarto. E eu coloquei um tapetinho limpinho aqui. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui. Ó, eu tinha mostrado, né? Limpíssimo por aqui. Tá chovendo lá fora, gente. Que delícia. Vejo a hora de terminar pra mim poder descansar. Gente, aqui eu quero comprar uns quadrinhos, sabe? Rosa. Bem bonito pra colocar aqui pra não ficar esse paredão assim. Quero colocar uns 3 quadros ou uma... Ah, não sei. Eu tô pensando em algumas coisas. Depois eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Aí aqui, gente, nosso quarto também, ó. Tá todo limpinho. Coloquei esse mesmo tapete porque ele tá limpinho, tá? Troquei o forro de cama, ó. Só aquelas almofadinhas que eu deixei e eu coloquei, acrescentei aquela de gratidão que eu comprei na Pernambucanas há muito tempo. E eu amo essa minha colcha, gente. Ela é da Vidicor. Ela é muito baratinha e eu amo ela, tá? E aí eu limpei as minhas mesinhas de cabeceira, dei uma limpadinha nos quadros também, mas acho que eu não acabei nem mostrando pra vocês, né? E também limpei aqui, né, ó, o meu armário aqui, né, o meu guarda-roupa, mas tá tudo limpinho, gente. Eu quero comprar um tapete aqui, né, eu já falei pra vocês isso, mas não fui comprar ainda. Então, aguardem nos próximos vídeos, tá bom? E aí também limpei o espelho, ó, o espelho também tá todo limpinho. Limpei tudo, agora bora faxinar o restante da casa, né, gente? Então, para de falação e bora lá. Oh,
somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place is thrown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Bom, gente, a sala já tá toda limpa. Vocês sabem que a minha sala é em L, né? Então esse lado já tá pronto. Aí só falta esse lado agora, ó. Esse lado aqui é outro espaço, sabe? Então esse lado aqui falta agora. Arrastei o sofá, né? Limpei atrás, por cima. Limpei o meu home inteiro. Limpei a prateleirinha também. A cristaleira. E já limpei esse lado, né? Então agora eu vou esperar secar e vou vir pra cá. Depois eu coloco mantinha, capa de almofadinha, tapetinho limpo. Vou colocar um tapete novo aqui e vou mostrar pra vocês depois, tá bom? Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Eu já lavei, eu já limpei da sala pra lá os dois quartos. Agora eu vou lavar o corredor, lavar a cozinha, tá? Vou lavar todo o chão. Só que primeiro eu vou colocar esse tapete aqui pra bater, tá? E aí eu já venho lavando tudo aqui fora. Tá uma sujeira. Vocês não fazem ideia de como que tá sujo isso aqui, gente. The sirens will bite your tongue. No one is forever young. Listen to the rhythm, I'm feeling brand new.
that I can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night to act with you in secret under city lights. Surprised you now, had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck. So you think you were right? Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. The way I do will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you. Então, gente, acabei aqui a limpeza na área gourmet. Só vou lavar aqui mesmo, porque tá chovendo, ó. Tá vendo? Tá chovendo, então nem compensa eu lavar pra lá. Eu só lavei aqui mesmo. Coloquei as plantinhas aqui, ó. Minhas duas espadas de São Jorge e a minha pacová, né? O painel vai ser instalado aqui, né? É, ele falou que vem sábado, né? Vamos ver. No caso, esse vídeo tá saindo hoje pra vocês. Então, ele vem... nesse dia que eu tô liberando esse vídeo pra vocês, ele disse que vai vir instalar o painel. Vamos ver, né? Ali tá o tapete que eu lavei da sala, né? O branquinho que eu tenho. Coloquei ali também aquela mantinha, mas daqui a pouco os tapetes, os panos de chão vai parar de bater e aí eu vou abrir o varal e eu vou colocar, tá bom? Mas tá tudo limpinho, ó. Limpei todo o balcão, gente. Tava terra pura. E aí eu passei um pano também na pia, no cooktop, e coloquei uns panos pra lavar. Passei um pano assim, gente, mas vou colocar a porta aqui, não vai parar nada limpo, tá bom? Mas é isso, gente, ó, aqui tá tudo que eu recolhi, vou abaixar as cadeiras, colocar tudo no lugar, colocar tapetinho, ó, coloquei ali os tapetes frufru e vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Nothing new.
Então, limpei todinha a cozinha, tá tudo limpinho, lavei o chão, lavei a sala de jantar, ó, tá toda limpinha, tá? Aguei minha plantinha ali também, então tá tudo limpinho por aqui, lá fora também era o gourmet, né? Que eu mostrei pra vocês, acabei de estender umas roupas lá, e a mesa também, ó, tá toda limpinha, né? Vou mostrar pra vocês os outros quartos, ó, o banheiro tá assim... Tá desse modelinho, né? Tudo organizadinho, tudo limpinho, que eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem, que eu lavei o banheiro. O quarto do Pedro também, ó, todo organizado, tudo limpinho. O quarto aqui, barra closet, sei lá o que é, tá assim. Aquele tapete ali eu busquei lá na minha sogra, não sei se eu vou colocar ele, vou ver depois. Tem umas roupinhas ali pra passar. Gente, já é um outro dia por aqui, tá bom? Eu vou decorar minha sala agora com um tapete maravilhoso. Vou colocar capas de almofadas, vou também colocar uma mantinha. E deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Eu havia comprado um tapete no Mercado Livre, né, aqui pra sala. Bem simplesinho mesmo, mas bem bonitinho, que eu tava querendo faz tempo. Porém, o vendedor cancelou o meu tapete. Sem me avisar, sem nada, e não me estornou o dinheiro. Aí eu tô esperando eles me estornarem o dinheiro. E eu, inclusive, ia colocar nesse vídeo junto com a Jéssica, né? Que ela também comprou um tapete lá pra casinha dela. E ela vai estar colocando também nesse mesmo vídeo. Porém, eu fui na casa da minha amiga ontem, conversando com ela, contando a situação. Ela falou, amiga, eu tenho um tapete aqui e eu não tô usando. Se você quiser pegar pra você ir usando, né? Porque eu não tô usando, né? Então você pode pegar pra ir usando. E eu, quando eu fui ver, eu me apaixonei no tapete dela. Eu falei, amiga, que tamanho que é esse tapete? Porque vocês sabem que eu tô querendo um tapetinho menor aqui pra sala, né? Porque eu não tô gostando, gente, de muito grandão. É muito ruim pra mim tirar, pra mim poder lavar. E ela falou assim, esse tapete aqui acho que é 1,50m por 2, alguma coisa assim. E é exatamente o tamanho que eu preciso aqui pra sala. Então eu falei, amiga, você não me empresta pra me levar? Porque se eu gostar, eu pego e compro um igual. E aí eu vou decorar agora a minha sala com o tapete dela. Ela falou que eu posso ir usando até eu comprar um. E aí depois eu devolvo pra ela e eu vou, com certeza eu vou comprar outro. Eu vou comprar um igual dela, mais pra frente. Então eu vou colocar aqui com vocês... E eu já mostro como vai ficar a decoração da sala nova, tá bom? I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you knock me down? I know I'm feeling something for you. Assim, né?
decorei a nossa sala aqui pós-faxina. Eu amei esse tapete, de verdade. Eu achei que combinou demais, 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 demais com a minha sala, né? Achei perfeito ele. Vou ver até se eu acho ele pra comprar, porque ele não é meu, né? Da minha amiga. E eu amei, gente, sério. Achei maravilhoso. E aí eu coloquei umas capinhas ali meio cinzinha também, ó. E uma mantinha cru, né? Porque eu tinha pegado uma outra, mas não ficou muito bom. Porque esse tapete, ele é meio puxado pro cru e cinzinha, né? Preto, meio puxado pro cinza. E aí também coloquei essa plantinha aqui do ladinho. E coloquei um puffzinho cinza ali e a minha plantinha, né? Minha plantinha nova. Então ficou assim, gente, a nossa sala decorada. Né, decoração nova. Eu gostei bastante, bastante mesmo. Ficou linda a minha sala, né, gente? Eu vou apagar a luz amarela, porque aqui tem duas luzes, ó, pra vocês verem melhor. Eu amei, gente. Sério, ficou... Deu um tchan. E aí, gente, é esse tamanho que eu gosto, entendeu? Então eu vou comprar esse tapete mesmo, tipo, desse tamanho, sabe? Porque é esse tamanhozinho aqui que eu gosto pra minha sala. Eu acho que fica melhor do que vir até aqui, entendeu? E pegar debaixo do home. É muito difícil pra mim erguer. Demais, demais, demais. Assim, é bem mais fácil. Eu posso tirar a hora que eu quiser pra limpar. Não precisa ficar pedindo ajuda pro Fernando. Às vezes eu quero tirar no meio da gravação, né? Então, assim, gostei bastante. E olha a minha plantinha, gente. Que maravilhosa que ela tá. Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado dessa faxina juntamente com a Jéssica. Um beijo, amiga, no seu coração. Que Deus abençoe você e a sua vida. E, gente, vá lá no canalzinho dela, tá bom? Eu vou deixar o primeiro link aqui na descrição. Vocês vão amar conhecer o canal dela, tá bom? Então, muito obrigada por vocês estarem acompanhando os vídeos. Deixe seu likezão e até o próximo vídeo. Tchau!